Gente, vamos direto para o Rio de Janeiro. Informação em primeira mão é com ele, Pedro Duran. O Conselho de Ética da Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro oficializou hoje por unanimidade que vai pedir a cassação do vereador Gabriel Monteiro, aquele que nasceu no MBL, depois foi acusado, entre muitas outras coisas, de assédio sexual, assédio moral e de fraude. Vai pedir a cassação por quebra de decoro. O relatório final obtido pelo Pedro Duran em primeira mão cita 7 infrações. Pedro, conta pra gente como eles condensaram tudo o que se viu e ouviu a respeito de Gabriel Monteiro nos últimos meses nessas 7 infrações. Muito boa tarde, meu querido. Oi, Dani, boa tarde para você e para quem acompanha o 360. Foram 1.000 páginas de transcrições de depoimentos de testemunhas aqui para o Conselho de Ética da Câmara dos Vereadores, que viraram um relatório de 36 páginas nas mãos do vereador Chico Alencar, do PSOL, que foi o relator que acompanhou todo esse processo e pediu, portanto, a sanção, a pena de perda de mandato para Gabriel Monteiro. Vou pedir licença até para a nossa editora-chefe, Natália Bôscolo, para listar, porque são 7 pontos aqui que eles apontam nesse relatório e que são importantes da gente citar, porque são muito diferentes do caso de Dr. Jairinho, por exemplo, caçado em junho do ano passado por ter participado da morte do enteado Henri Borel, segundo a polícia. Então, o que eles falam sobre Gabriel Monteiro? Que ele fez filmagem e armazenamento de um vídeo praticando sexo com uma adolescente de 15 anos, exposição vexatória de crianças por meio da divulgação de vídeos manipulados de pessoas em situação de vulnerabilidade, exposição vexatória, abuso e violência física contra pessoas em situação de rua, assédio moral e sexual contra assessores do mandato, perseguição a vereadores com a finalidade de retaliação ou promoção pessoal, utilização de servidores do gabinete parlamentar para atuação na empresa privada e denúncias contundentes de estupro por 3 mulheres que relatam o mesmo modus operandi. São 7 as acusações. Agora, a defesa de Gabriel Monteiro tem 5 dias úteis para se manifestar. A CNN questionou eles. Eles disseram que não vão falar até terem acesso à íntegra do relatório. Mas tem um processo correndo em paralelo, Dani, que é muito importante da gente pontuar aqui, porque o próprio Leandro Rezende, nosso analista, já trouxe a informação de que o PL aposta as fichas em Gabriel Monteiro para que ele seja puxador de votos à candidatura de deputado federal aqui no Rio de Janeiro. Pode acontecer de ele ser eleito deputado federal, perdeu o mandato aqui na Câmara, mas no ano que vem está em Brasília cumprindo o mandato como deputado federal. E por que isso pode acontecer? Porque em 2019 o Congresso Nacional mudou uma lei, essa lei da ineligibilidade superveniente, que diz respeito ao prazo quando aquele candidato é declarado inelegível. Então, a partir desta eleição, começa a valer a ineligibilidade só para aqueles que tiveram a condenação, a perda do mandato ou a condenação judicial antes da homologação da candidatura pelo Tribunal Eleitoral. Então, as candidaturas eleitorais, elas têm até 15 de agosto para serem registradas nos tribunais e logo depois elas são homologadas pela Justiça. Se a candidatura de Gabriel Monteiro for homologada como deputado federal antes do processo correr aqui e ele acabar sendo cassado depois disso, ele pode garantir uma vaga em Brasília, mesmo tendo perdido o mandato aqui no Rio de Janeiro, para vocês terem uma ideia de quão complexo é esse imbróglio, Daniela. Pedro, eu vou segurar você mais um pouco. Quem é Gabriel Monteiro? Ele é um vereador, mas ele é uma figura de muita proa no bolsonarismo. Tanto que o partido do presidente da República, o PL, vê nesse cara o potencial de votos enorme para a Câmara dos Deputados, deputado federal. Esse cara fez fama na rede social pagando, por exemplo, para a criança fingir que era abusada. Isso é o que aparece nesse relatório que o Pedro está detalhando. Ele ia lá e induzia as pessoas a fazerem denúncias falsas. Né? Isso fartamente documentado. Até de tiroteio fake, gente, ele é acusado. Até tiroteio fake, ele é acusado de ter promovido. Dizendo que estava lá para defender a comunidade. Cara de pau, mentiroso, sabe? Isso fartamente documentado. Se a política vai punir ou não, não se sabe. Assessores que o denunciaram, disseram depois, foram perseguidos. Um chegou, teve um acidente de carro, teve vítima no meio dessa apuração toda, né, Pedro? Que deixou um morto. Enfim, de todo modo, o tempo da política não se sabe, né, se é o tempo da justiça, é isso que o Pedro está falando. Agora, o eleitor do Rio de Janeiro precisa saber. Eu vou pedir para o Pedro repontuar, porque se eu ouvi bem, são 3 acusações de estupro, além de tudo, assédio moral, assédio sexual e estupro. Eu vou pedir para o Pedro, que teve em primeira mão o relatório, o final, a peça final do pedido de cassação, para que o eleitor saiba o que é que os pares dizem
que esse vereador cometeu. Pedro, de novo, por favor, desculpa. Pois é, então, Daniela, a primeira acusação é de filmagem e armazenamento de um vídeo em que ele aparece transando, fazendo sexo com uma pessoa de 15 anos, uma adolescente de 15 anos. A segunda acusação é de exposição vexatória de crianças por meio da divulgação de vídeos manipulados em situação de vulnerabilidade. Exposição vexatória, abuso e violência física contra pessoa em situação de rua é a terceira acusação. A quarta, assédio moral e sexual contra assessores, funcionários do gabinete dele. A quinta acusação, perseguição a vereadores com a finalidade de constrangê-lo, retaliá-los por esse processo ou promoção pessoal. A sexta, utilização de servidores do gabinete para atuação em empresa privada, usar funcionário público para lucro próprio. E a sétima, denúncias contundentes de estupro, que foi o que você destacou, por três mulheres que relatam o mesmo modus operandi. É importante destacar, Daniela, a partir do que você disse, que muito embora ele esteja sangrando politicamente nesse processo, esteja perdendo todo o apoio pouco que tem aqui na Câmara dos Vereadores do Rio de Janeiro, ele continua com 4 milhões e meio de seguidores no Instagram, por exemplo, e muitos seguidores nas suas redes sociais. Milhões de visualizações dos vídeos. Uma imagem postada por ele 4 dias atrás teve mais de 185 mil curtidas. Isso é muito mais do que os votos necessários para se eleger deputado federal no Rio de Janeiro. Eu pesquisei os outros vereadores populares do Brasil, como o Eduardo Suplicy em São Paulo, Duda Salabert em Belo Horizonte, outros vereadores, César Maia, que foi governador aqui do Rio de Janeiro. Ninguém chega nem aos pés da popularidade que Gabriel Monteiro tem nas redes sociais. Então é por isso que ele é visto pelo Partido Liberal, partido do presidente Jair Bolsonaro, como um canhão na eleição de 2022. E não é à toa que o Leandro Rezende apurou o fato de que eles esperam mais de 200 mil votos para ele, que pode não só ser eleito deputado federal, mas arrastar a gente com ele lá para Brasília. Daniela. Pedro, obrigada. Tá aí a ficha. Eleitor, pesquise. Não tem graça. Pode ser engraçado. Para você é meme, ferrou a vida de muita gente pelo caminho, ao que tudo indica, o vereador Gabriel Monteiro.